estamos com mais um vídeo do Guerreiro Caçula, parte número 7 da segunda temporada. E hoje estamos muito bem. Estamos agora com alguns bônus. E já deu 3 partes conseguidas. E vamos lá. Mas não é pra isso. Lá em Elefantes, embora contra o Daniel Stallone. Vai começar. Começou. Olha o golaço. Toca o goleiro caçula. Goleiro caçula. Goleiro caçula. Goleiro caçula. Vamos embora. Pô.
muito forte. O jogador mais apelado de todos, o COD. O jogador mais apelado. Vamos ver o que está lá em ela. Vamos lá, contra Green Hitman. Green Hitman versus Green Hitman. Toma, galera, tá sua. Tinderia não caçou, não. Jogadores vem, né? Toma, o caçou, levou um. Olha, que nem pensa.